Começa agora pela TV Novo Tempo mais um programa Evidências, sempre em busca de fatos que comprovem a veracidade histórica da Bíblia Sagrada. No programa de hoje vamos tocar num assunto delicado, desta vez não entre crentes e descrentes, mas entre cristãos e cristãos. A questão é direta e objetiva. Devemos guardar um feriado religioso semanal? E em caso positivo, qual seria esse feriado? O sábado ou o domingo? Antes de entrar diretamente no assunto, eu gostaria de pedir licença para corrigir algumas informações distorcidas acerca de como os adventistas entendem a questão da guarda do sábado. E aqui eu procurarei colocar a posição oficial dessa igreja. Em primeiro lugar, deixe-me dizer que não foi Ellen White quem trouxe o sábado para dentro da igreja adventista, como muitos supõem. Os primeiros a tocarem nesse assunto foram Raquel Preston e Frederick Wheeler, ele um ministro metodista e ela uma leiga da Igreja Batista do Sétimo Dia. Depois veio Thomas Preble e Joseph Bates, um ex-marinheiro que se tornara pregador voluntário do Evangelho. Veja, nenhum deles chegou à conclusão de guardar o sábado porque Ellen White ou qualquer outra pessoa disse que deveriam fazê-lo. Tal decisão foi o resultado de estudos da Bíblia temperados com ferventes preces e muita vontade de aprender. Poucos talvez saibam disso, mas tanto Ellen White quanto seu esposo foram por anos relutantes em aceitar a guarda do sábado. Eles só o fizeram em 1846, depois que o estudo de um folheto publicado por Joseph Bates finalmente os convenceu de que o assunto era de vital importância para o cristianismo. Essa informação é importante para que vejam que a decisão de guardar o sábado entre os adventistas veio de um estudo da Bíblia e um estudo trazido por pessoas de outras igrejas evangélicas e não pelos escritos de Ellen White. Noutras palavras, mesmo que Ellen White não existisse, ainda assim teríamos hoje uma igreja adventista do sétimo dia. Outra desinformação é aquela que diz que, de acordo com os adventistas, somente os que guardam sábado serão salvos. Isto também não é verdade. Nem o sábado, nem a lei de Deus têm poder de salvar uma pessoa. O que salva é a graça de Cristo recebida mediante a fé, e ponto final. O sábado é apenas uma resposta de fé que damos a esta graça. E até que se cumpram os eventos finais do Apocalipse, ninguém pode dizer que esses aqui vão ser salvos, aqueles ali vão se perder. Isto simplesmente não procede. Nesse tempo presente, não temos nenhuma condição de afirmar, olha, esse aqui vai para o céu porque está guardando o sábado, e aquele vai para o inferno porque guarda o domingo. Nada, nada na Bíblia endossa um comentário assim. Agora, é claro que para nós o sábado é muito importante, e nós estamos convencidos pela Bíblia de que devemos guardá-lo. Mas, se você chegar a uma conclusão contrária à nossa, isso é entre você e Deus. Saiba que eu simplesmente não posso exercer um juízo de valores sobre a sua sinceridade apenas porque você discorda dos adventistas. Se eu fizesse isso, eu estaria pecando contra Deus. O julgamento pertence ao Senhor e não a nós mesmos. A Bíblia diz isso. Cristãos jamais deveriam defender doutrinas como se estivessem indo para uma luta de vale-tudo. Apologética cristã não é ataque, xingamento ou desrespeito pelo outro que pensa diferente de nós. A apologética é a defesa firme, porém educada, daquilo que cremos ser a verdade. Disto posto, vamos então à questão do sábado, que, aliás, responde a um documento que me foi enviado por amigos não adventistas que assistem à TV Novo Tempo. Esses amigos pediram insistentemente o meu parecer sobre a questão. O título do documento era Sábado ou Domingo? A questão dos adventistas. Esse texto está reproduzido em muitas páginas da internet. É fácil encontrar, basta digitar o título no Google. O artigo começa mostrando uma passagem que está em Marcos, capítulo 2, verso 27, que diz o seguinte: o sábado foi criado por causa do homem, e não o homem por causa do sábado. Marcos, capítulo 2, verso 27. Ora, isto está corretíssimo, e é assim também que os adventistas entendem. Mas veja, esse texto não diz para não guardar o sábado, apenas ressalta a sua real posição. Veja, se eu digo,
o carro foi feito por causa do homem, e não o homem por causa do carro, eu não estou dizendo com isto que todos agora deverão andar a pé. A implicação é clara. Devemos usar o carro para o nosso bem, com moderação e responsabilidade, e não fazer do carro um Deus em nossa vida. Eu sei que muitos conhecem os adventistas como povo que não trabalha no sábado, mas isto não é uma verdade completa. Não trabalhar no sábado não significa não fazer nada no sábado. O sábado, só para que você saiba, é o dia em que as pessoas mais deveriam trabalhar, só que trabalhar integralmente 24 horas para Deus e o seu semelhante. É o dia em que os mais diferentes profissionais deixam as suas atividades para atender exclusivamente a Deus, a família e os trabalhos voluntários da igreja, como visitas missionárias, assistência social, evangelismo, ajudas, etc. Eu sei que você deve estar se perguntando, mas é só no sábado que isso deve ser feito? Claro que não. Esses trabalhos devem e são realizados também noutros dias, mas o sábado é especial. Sabe por quê? Veja, em primeiro lugar, é uma questão de lógica e organização. A vida diária que levamos é muito intensa. Compromissos, horas no trânsito, tarefas escolares. Quase não há tempo para as famílias sequer fazerem juntas uma das três refeições do dia. O sábado, portanto, é uma oportunidade dada por Deus para que todos os membros de uma família reúnam numa mesma mesa. Naquele dia, não há atendimento a clientes, estudo para vestibular, limpeza da casa, nem coisas do gênero. É o dia da família estar junta em convívio mútuo e adoração a Deus. Eu conheço adventistas, por exemplo, que tiram as tardes de sábado para visitar asilos e orfanatos da cidade, outros para voluntariamente ensaiarem um coral de jovens e outros ainda para ensinarem a Bíblia para os seus vizinhos. São muitas as atividades que podem e são desenvolvidas. Isso sem contar que o dia começa com um culto todo especial, um culto a Deus, onde todos juntos, como uma grande família espiritual, relembram a certeza de que temos um Criador, pertencemos a um Deus que nos ama e que Jesus em breve voltará com poder e grande glória. Esta é a maior esperança desse povo. É claro que há atividades que são excepcionais, como médicos, enfermeiros, etc. Mas a igreja também tem orientações muito claras de como um profissional da saúde, por exemplo, deve agir nesse dia especial. Assim, meu amigo, já está na hora de você conhecer os adventistas não pelo que eles não fazem no sábado, e sim pelas belas atividades que exercem nesse dia. E por que no sábado e não no domingo? É simples. Por que comemoramos a independência do Brasil no dia 7 de setembro e não no dia 8 de outubro? Simplesmente porque a data estaria errada. E tem mais. De acordo com a Bíblia, foi Deus quem pediu para guardarmos o sábado. Fazer o que Ele ordena, do jeito que Ele ordena e não como eu gostaria que fosse, revela o meu amor a Ele e o meu reconhecimento de que Ele é Deus e eu não sou. Lembra da história de Caim? Seu problema não foi a falta de adoração ou religiosidade. Seu problema foi ofertar a Deus algo diferente do que o Senhor ordenara. Deixe-me fazer outra comparação para que você possa entender melhor esse caso. Imagine que eu chego de viagem e minha esposa me pede para trazer um perfume X para ela. Mas eu, por minha própria conveniência, trago um perfume mais barato, bem diferente daquele que ela solicitou. Você acha que ela vai ficar contente? É claro que não. Ela poderá até receber educadamente o presente, mas ele revelará uma clara falta de atenção e carinho de minha parte. Se eu amo mesmo a minha esposa, não pouparia esforços para fazê-la feliz. Comprar um perfume barato, diferente do que ela pediu, demonstra que os seus desejos não são uma prioridade em minha vida. Pois é exatamente assim que muitos agem com Deus. Ele pediu para guardar o sábado, mas por conveniência eu trago a segunda, a terça, a quarta, o domingo, enfim, um dia qualquer, ou dia nenhum, pois muitos hoje se encontram ocupados demais com coisas importantes que já nem têm tempo para aquilo que é essencial. Mesmo muitos que advogam a guarda do domingo, na verdade, não guardam o domingo. E você sabe disso. Para ganhar tempo, eu não vou analisar aqui os versos do Antigo Testamento onde Deus manda guardar o sábado, porque são muito claros. Eu só vou pedir licença para me deter em dois ou três pontos bem rápidos. E o primeiro deles é que
A primeira menção do sábado não está ligada ao Sinai, mas sim ao Éden e refere-se à criação. Gênesis capítulo 2, versos 1 a 3, diz que Deus abençoou esse dia e o separou, isto é, santificou, como memorial da criação. É um feriado, e feriados não se mudam. Note, não havia ainda nenhum judeu na terra naquele tempo, nem Abraão tinha nascido quando o sábado foi separado por Deus. Logo, não se trata de um mandamento dado exclusivamente aos judeus. Aliás, num dos versos que lemos, Jesus declarou que o sábado foi feito por causa do homem, isto é, da humanidade. Veja, Jesus não disse o sábado foi feito por causa do judeu. Isto indica que é um dia de guarda universal e não apenas de um povo. O caráter global do sábado também está muito claro em Isaías capítulo 56, versos 3 a 7. Leia com calma esses versos e ali você verá Deus falando que o eunuco e o estrangeiro que buscassem ao Senhor e guardassem o sábado seriam contados como parte do povo de Deus, pois a casa do Senhor seria uma casa de oração para todos os povos. Um outro detalhe que gostaria de acentuar é que o quarto mandamento do Sinai inicia com a ordem de guardar o sábado, mas com a palavra lembra-te. Isto claramente evidencia que esse dia era para ser guardado, mas já era observado antes daquele momento. Afinal de contas, não tem como você ordenar a alguém que se lembre de algo que ela nunca fez. Deste modo, se Deus falou, lembra-te do sábado para o santificar, é porque o povo já tinha essa prática. E de fato, o sábado era guardado antes do Sinai. Basta ver Êxodo capítulo 16, verso 23 para confirmar isto. Agora, parece que a dificuldade de nossos irmãos não adventistas está mais em relação ao cristianismo e ao Novo Testamento, ou seja, o sábado ainda estaria em vigor na dispensação cristã? Para responder a isto, o primeiro texto que apresentam contra a validade do sábado é Colossenses capítulo 2, verso 16. Ele diz o seguinte: portanto, ninguém vos julgue por questões de comida e de bebida, ou a respeito de festas anuais ou de sábados, que são apenas sombras de coisas que haviam de vir, mas a realidade é o corpo de Cristo. Colossenses capítulo 2, verso 16. Nós adventistas entendemos que esses sábados mencionados por Paulo como sombra daquilo que estaria por vir não se referem ao sábado semanal ordenado nos Dez Mandamentos, mas aos sábados cerimoniais ordenados na Lei de Moisés, o que é diferente. A Lei de Moisés, para que você saiba, era uma prefiguração cerimonial do Messias que estava por vir. E quando o Messias veio, alguns mandamentos perderam a sua função ou foram trocados por outras cerimônias. Por exemplo, a circuncisão hoje é substituída pelo batismo e o sacrifício de cordeiros pela Santa Ceia e assim por diante. Mas, se eu ficar apenas aqui, vão dizer que eu estou dando uma explicação adventista demais para a passagem de Colossenses. Então eu vou deixar que autores não adventistas a expliquem para você. Albert Barnes, clássico teólogo e comentarista presbiteriano, escreveu o seguinte sobre esse texto: não existe nenhuma evidência de que nesta passagem de Colossenses 2:16, Paulo estivesse ensinando que não temos a obrigação de observar um tempo sagrado. Não temos razões para crer que ele pretendesse ensinar que um dos 10 mandamentos tivesse cessado sua obrigatoriedade para o ser humano. Ele tinha seus olhos sobre a lei cerimonial e não a lei moral ou os 10 mandamentos. Nenhuma parte dos 10 mandamentos pode ser chamada de sombra das coisas por vir. Estes mandamentos são de aplicação perpétua e universal. David Brown, da Igreja Livre da Escócia, Robert Jameson, que foi pároco da Igreja de St. Paul em Glasgow, e o reverendo A.R. Fawcett, da Aliança Evangélica, também produziram um comentário clássico, até hoje usado por muitos pregadores, no qual concluíram que em Colossenses capítulo 2, verso 16, sábados e não os sábados referem-se ao dia da expiação e à festa dos tabernáculos que tiveram seu fim juntamente com os serviços judaicos aos quais eles pertenciam. Já o sábado semanal, este repousa sobre a base permanente, tendo sido instituído no paraíso em comemoração ao término da criação em 6 dias. Mais um. Adam Clark, renomado teólogo da Igreja Metodista, também concluiu o seguinte sobre essa passagem bíblica:
Não há nenhuma indicação aqui de que o sábado foi posto de lado ou que sua função moral estaria suspensa pela introdução do cristianismo. Eu já demonstrei em outros lugares que a lembrança do dia de sábado, para guardá-lo como santo, é um mandamento de obrigação perpétua e nunca poderá ser superado por qualquer término final de tempo. E para não ficar apenas com textos clássicos, mas citar pelo menos um comentarista atual, deixe-me dar, por exemplo, professor Clinton Arnold, presidente da renomada Evangelical Theological Society e uma das maiores autoridades em Novo Testamento da atualidade. Ele sugere que a referência de Paulo em Colossenses não é à prática judaica de guardar o sábado, mas sim a um sincretismo feito por cristãos entre judaísmo e paganismo greco-romano. A passagem de Colossenses, portanto, não serve de base para dizer que não devemos guardar o sábado. O texto que recebi ainda afirma o seguinte: o primeiro dia da semana judaica, posterior ao sábado, quando Cristo ressuscitou, tornou-se o dia de culto dos cristãos, ou o dia do Senhor. No ano de 57, 58, por exemplo, em Troade, na Ásia Menor, os cristãos se reuniam no primeiro dia da semana, conforme Atos 20, 7, para celebrar a Eucaristia. Em 1 Coríntios 16, 2, São Paulo recomenda aos fiéis a coleta em favor dos pobres no primeiro dia da semana, o que supõe uma assembleia religiosa realizada naquele dia. Pois bem, vamos então analisar esses textos. Em primeiro lugar, nenhum deles, ou em nenhum momento, a Bíblia diz que o primeiro dia da semana tornou-se o dia oficial de culto dos cristãos. Pelo contrário, veja isso. O Evangelho de Lucas, escrito quase 30 anos após a ressurreição de Jesus Cristo, diz que os discípulos descansaram no sábado segundo o mandamento. Lucas 23, verso 56. Ora, fica completamente sem sentido Lucas escrever isto se a igreja já não guardava mais o sábado naquele tempo. Ainda que ele estivesse dando apenas uma informação histórica, deveria apresentar uma nota do tipo: naquele tempo ainda guardavam o sábado, ou mas hoje nós guardamos o domingo, etc. Tal nota, porém, não existe no Evangelho de Lucas. Quando a igreja parou de circuncidar os membros contrariando a prática judaica, houve um grande debate registrado no livro de Atos. É muito estranho, então, que ela também tenha parado de guardar o sábado e nenhum autor do Novo Testamento tenha sequer mencionado isto explicitamente. Jesus também deu um conselho para os discípulos que ficaria sem sentido se eles não mais guardassem o sábado. Ao falar da destruição de Jerusalém ocorrida no ano 70, ele advertiu: orai para que vossa fuga não se dê no inverno nem no sábado. Mateus capítulo 24, verso 20. Novamente, fica sem sentido esse conselho de Jesus, uma vez que a igreja, na época da destruição de Jerusalém, conforme a interpretação dos evangélicos, já não estaria mais guardando o sábado. Por que então Jesus disse: orai para que vossa fuga não se dê no sábado? Mas vamos analisar os textos que foram citados, afirmando que a igreja cristã apostólica se reunia no domingo e não mais no sábado. O autor do documento fala que está dando apenas alguns exemplos, mas, na verdade, não há tantos textos assim. Existem, na verdade, apenas 8 passagens no Novo Testamento que falam do primeiro dia da semana, e nenhuma delas o chama de domingo ou dia do Senhor. 5 dessas passagens referem-se à ressurreição de Jesus. São elas: Mateus capítulo 28, verso 1, Marcos 16, verso 2, Marcos 16, verso 9, Lucas 24, verso 1 e João 20, verso 1. Se você as ler atentamente, verá que todas se resumem a dizer que Jesus ressuscitou no domingo, mas nenhuma diz para guardar o domingo. Elas estão apenas contando uma história, e as mulheres mencionadas nessas passagens são as mesmas incluídas no grupo mencionado por Lucas como guardando o sábado conforme o mandamento. Lembra do texto que lemos? A passagem de João, capítulo 20, verso 1, diz que os discípulos estavam no primeiro dia da semana em casa com as portas trancadas, mas não porque estavam adorando a Deus naquele dia, não. Eles estavam trancados ali por medo dos judeus, não porque estivessem guardando aquele dia. As demais passagens, 3 na verdade, seriam Atos 20, versos 7 a 8, Atos 20, 19 e 1 Coríntios 16, verso 2.
Estes textos também não dizem que eles estavam guardando o domingo. As passagens que aparecem no livro de Atos também não são indicativo claro de que eles estivessem celebrando a Eucaristia. O texto se limita a dizer que eles se reuniram para partir o pão. A expressão partir o pão, klassai arton em grego, pode muitas vezes ter o simples sentido de fazer uma refeição comunitária. E quem conclui isto que eu acabei de dizer foi o teólogo não-adventista Clifford Dogmore, ferrenho observador do domingo. Veja o que ele mesmo concluiu. Não há menção de taça, nem mesmo de quaisquer orações ou cânticos. O discurso de Paulo não se segue à leitura da Escritura. Além de Clifford, vários outros comentaristas bíblicos não-adventistas e guardadores do domingo também dizem a mesma coisa. São autores como Augustus Neander, Charles Ellicott, que afirmam que ali não há uma referência em Atos de celebração de Eucaristia. Até o livro Do Sábado para o Dia do Senhor, editado por D.A. Carson, em defesa da guarda do domingo, também admite que é inconcluso afirmar que aquela reunião era uma reunião litúrgica para celebrar a ceia do Senhor no domingo. O livro diz que não podemos pegar esta passagem para afirmar isto. Agora veja o contrário. Em várias passagens de Atos, temos Paulo se reunindo com os irmãos no sábado. Você pode ver isso em Atos capítulo 13, versos 14, verso 42, verso 44, Atos 16, 13, etc. Aliás, esta última passagem de Atos 16, verso 13, é tremendamente relevante, sabe por quê? É que comumente se diz que Paulo se reunia aos sábados apenas para ganhar os judeus, mas este texto o mostra sozinho, com um ou dois discípulos, e no sábado buscando um lugar de refúgio fora da cidade de Filipos, um lugar junto a um rio onde poderiam fazer um culto, certamente um culto sabático. Mas o nosso tempo está acabando e eu ainda teria outras coisas para falar para vocês a respeito. Então vamos fazer o seguinte, semana que vem no programa Evidências eu vou continuar com este assunto. Afinal de contas, devemos guardar o sábado? Não perca o nosso próximo encontro aqui na TV Novo Tempo, o canal da Esperança. Até lá!